É o Gema, conhecido como é o Douglas. É do Serve Luz, é do pai, viu? Delegado, mais um motim, né, que vocês estão tendo que conviver com situações recorrentes com esse tipo de ocorrência. Inclusive, na última segunda-feira, eles chegaram a quebrar a câmera mais uma tentativa de fuga. Segundo informações dos policiais, né? Inclusive, o permanente estava à noite, mas foi acionado o pessoal do plantão, veio como reforço e essa atividade foi frustrada. Entretanto, nesta manhã, houve já um ensaio, um motim, né? Uma espécie de agitação. Mas logo foi contornado. Foi chamado o pessoal do reforço e feito a vistoria pelas células. Eminentemente, não há nenhum perigo assim, de fuga e a coisa está sob controle.